tão fácil não lembrar que a vida logo passa e ninguém vai te esperar. Longe de casa, perto. Saudade dessa casa! Ao Pepe! Tudo bem, querido? Tudo bem? Saudade de Tia Madalena! Oi, meu amor! Tudo bem, bem-vindo! Quanto tempo? Nada mudou, só tá mais bonito! Ai, meu Deus! Quase pegou o Pepe, Shakira! Porra, Shakira! Fazer o quê? Pepe! Vem, Pepinho, ei! Nossa, mas que dia lindo que está aqui, namorado do sol! Saudade dessa pedra que prevê o futuro. Essa pedra aqui, ela adivinha um tempo. Se ela estiver molhada é porque tá chovendo, se ela estiver quente é porque tá sol, se ela estiver gelada é porque tá frio. Deve estar bêbado. Ei, que coisa linda, dê saudade dessa casa. Bem-vindos, meus peixes, a mais um vídeo aqui do VDC. Essa aqui é a casa da mãe do Andy. Já tem uns 3 ou 4 vlogs que eu vim aqui pra essa casa. Se você quiser ver os outros, estão muito legais também. Já faz tempo que eu não vim aqui, já faz um ano. E vocês sempre gostam dos vlogs aqui. Aqui a gente faz um monte de coisa legal, piscina, churrasco. E lá atrás tem o sítio. A gente cata fruta, sobe em coqueiro, faz bastante coisa legal aqui. Adoro vir aqui, manos. Vamos chegar a se acomodar, depois eu volto. Valeu? E galera, pra quem não conhece aqui, né? Pra quem é novo no canal, pra quem não viu as outras vezes que eu vim pra cá. Aqui é essa parte de trás da casa, né? A gente entrou por lá, que vocês viram agora. Aqui é atrás da casa. E aqui tem tipo uns canteiros, né? Com frutas, muita coisa. Tem limão, tem um monte de coisa. Tudo que é fruta tem aqui. Jaca. Olha esse espaço aqui. Que imenso, galera. Que imenso. Aqui, ó, o pé de jaca é ali, ó. Olha como... O cheiro de jaca já tá bem forte aqui. Cadê, gente? Será que não tá na época? A última vez que eu vim aqui tinha cada jaca gigante aqui. Não deve estar na época. Estranho. Era pra ter um monte de jaca aqui. Mas não deve estar na época. Vou perguntar para o André. Aqui... Ó, tem tudo isso. Tudo isso é comestível. É tempero, é fruta. Ah, não tá na época não, gente. A gente está o quê? No outono? Estamos no outono, Shakira? Essa aqui é da casa. Pegaram na rua filhotinha. Ela e o Pepe, o outro cachorrinho, já estão grandões. É, não tá na época de fruta nenhuma. Sacanagem, queria mostrar as frutas pra vocês. Ó, isso aqui é um pé de limão. Vamos ver se tem limão ali. Vamos ver se tem limão. Tá sem nada, mano? Aí, limão é dessa aí, velho. Não, mas a jaca não tem. Não tenho. Fui lá todo feliz mostrar a jaca pra galera. Então mostra outra coisa. Sei o quê? Berinjela. Vem cá apresentar aí pra galera aqui, ó. Eu sei que eu ganhei, pô, desde o último vídeo pra cá, da tia Madalena, tem um ano. Olha as pimentas. Bota aí, deve ter ganhado uns 10 mil inscritos novos. Olha as pimentas. Aí, pimentinha. Ali, limão. Vou fazer o desafio, quem consegue comer pimenta. É essa aqui? Vamos fazer o desafio. Pegar uma pimentinha daquela ali e comer pura? Só não vale morrer. Aí não tem quase nada lá, né? Jaca tá é sem. É época do ano. Aí é época. Aí, eu vou deixar o link no card aí do outro vídeo que eu fiz aqui, que tinha jaca nesse vídeo. Cada jaca gigantona. Eu até filmei o tio dele subindo no pé pra pegar. Vocês quiserem assistir, apareceu no card aqui agora. Quando acabar esse vídeo, vocês assistem. Olha o Tibum. A água tá bem friazinha. Mas não vamos perder um solzão desse para dar um belo Tibum. Primeiro tomando aquela bela chuveirada. Que eu sempre filmo aqui e eu sempre comento quando eu tô nesse chuveiro que teve um vídeo que eu vim aqui. Ih, cara, tá sem água? Sem água, André? Ué? Ô. Só pingando, ó. Será? Mas tem algum outro registro que abre pra sair aqui, não? Sem água no chuveirão. Mergulhar direto, então.
Olha que beleza. Vamos lá então, vamos lá então. Tem que ir diretão, senão tá geladinho. Deixa eu botar meu óculos aqui na sombra. Vamos lá. Ah, moleque. Ai, tá gelado, hein? Tá gelado assim, velho. Eu botei só a pontinha do pé, achei que tava bom, mas tá gelado. Mergulha logo, pô. Tá maluco, meu irmão. Quando bate aqui, que é brabo, ó. Fala, não para de frescura, pula logo. É porque, tipo assim, gente, vocês estão vendo aí que tá sol, mas não tá um sol quente. E aqui na Morada do Sol, que o nome desse lugar aqui é Morada do Sol, mas aqui é friozinho, tá ligado? Quando o tempo tá friozinho, como tá agora, né, esse mês, chega de enrolar, vamos lá. Foi, moleque. Deixa eu tirar a câmera daqui que tá sem a capa. Agora foi, garoto. Agora foi. Agora acostuma. Depois que mergulha, é tranquilo, acostuma. Tá bom, deixa eu guardar a câmera lá. Porque não vai dar certo aqui sem capa. Pode cair da minha mão. Eita, coisa boa! Já saiu tudo! O churrasqueiro mestre! Sensacional, a carne tá... André, eu aprendi a fazer churrasco com o André, maluco. André pica no churrasco. Ah, delícia! Não, ainda não tá igual a ele, mas melhorou muito. Não, eu aprendi, tipo assim, me interessei a querer começar a fazer com o André. Churrasco! Aqui é... Ih, deu um porradão nela, velho! Qual foi, Pepe? Aqui é o único lugar que a Paola come feijão com churrasco. Porque o feijão... Mas não é um feijão. O feijão da dona Sônia... É o feijão. O feijão da Sônia. E o aipim, que é o melhor. Ah, esse aipim aqui. Eu não ligo tanto pra aipim não, mas esse aqui tá com a cara bonita mesmo. Vai. Tá parecendo batata. Nascido e criado aqui no terreno. Nascido e criado. Boa. Nascido e criado isso aqui. Esse aipim é nascido e criado aqui. Vou botar meu prato, minha farofa. E vamos almoçar porque a gente é filho de Deus. Galera, o meu desafio... Essa porra de pinote. O meu desafio do senta e levanta. André vai tentar, vai lá. Não dá, rapaz. Vai, não, sai daí, tia, sai daí. Tia. Minha mãe tá me escorando. Sai daí, vai, vai. Minha mãe tá me escorando. Vai lá, vai lá. Eu não consigo ficar. Vai, vai, tenta. Não dá mais, não. Vai, vai, tenta. Se tu cair... Rapaz, não dá, não consigo. Senta na grama. Se você cair, cai na grama. Eu não consigo me mexer. Você tem que ver a imagem, dá. Você vê a imagem. Eu tô vendo a imagem, eu caí. Vai, vai, vai. Tenta, cara, vai, vai. Não dá, velho. Vem, mamãe. Tenta com a mão, então, no joelho, assim. Não, com a mão no joelho também não dá, eu não vai. Posso dobrar. Tenta com a mão no chão, tenta com a mão. A barriga, gritando. Gritando. Ah! Vai, cara. Rapaz, eu tô caindo. Vai, deixa eu te dar uma puxadinha. Tu lembra no Rock in Rio? Vai, tenta. Não, tira a mão do chão. Não dá, não dá, velho. Ah, para, tenta pelo menos, não cara. Dá, porra. Até o Bolém tentou, Celinho. Não dá, você véio. É mais leve que ele. Não dá, velho. Tô... Na minha época do quartel. Tenta, Lu, tenta, Lu. Na minha época do quartel, tenta, Lu, conseguia. Tenta, Lu. Minha época do quartel, conseguia. Que isso, cara? Eu sou mais pesado que você, André. Não é, não. Eu tenho 97 quilos, André. Foi isso aí também. Vai, Lu. Eu sou menor, minha perna é mais. Depois você filma a mãe dele fazendo. Cuidado pra não bater a cabeça no banco. Não dá. Vai. Vai, assim, não ó. Dá. Joga pro alto, vai. Não dá. Tenta sem o braço cruzado, então. Tenta dar impulso com o braço. Vai. Não vai. Vai. Vai te dar uma forcinha. Eu não vai, consigo. Vai. Não vai. Ai. Porra, tem que levantar. Vamos fazer. Gente, desafio lançado. Senta, levanta. Agora aqui, ó. Ah, a mãe do André conseguiu. Vai, tia. Minha mãe vai me vingar. Demonstra aí, tia. Vai. A mãe do André conseguiu, só que eu não filmei. Isso, gente. Vai. Tu viu que ela fez em mim? Vai, tia. Vai, tia. Representa. Olha lá, ó. Rapidinho, ó. Vai, mãe. Tira a mão. Vai. Aê! Só falta daí do Sassu!
Tirando! Mas também aqui, cabe duas mães aqui. Cabe umas três só, então. Cabeça. Dá um nervosinho, né? Gente, esse desafio é simples. Eu lancei esse... Já bateu. Já derrubei um copo de cerveja. No vídeo passado eu derrubei um, aqui já derrubei outro. Vou limpar agora. Mas enfim, eu mandei esse desafio lá no meu canal, Luana Vídeo TV. Assistam o vídeo pra vocês saberem das regras. É o desafio que eu tô lançando na internet. Desafio senta, levanta. Não dá, né? Moisés não consegue, né? Não consegue, né? Não dá. Então assim, vai, se molha aí. Joga. Quando escorre aqui nas costas. Você tá maluco, meu irmão? Você só vai tomar banho de água em casa. Acho que foi maneiro. Não é pra rola, é economia. Agora vou lavar a bandeira. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino. Chegou aquela parte tão aguardada, anoiteceu. E nós vamos cozinhar. Cozinhando com André e Luana Beats. Venha, baiana. O cachorro quente de sempre que a gente faz aqui na Tia Madalena, namorada do sol. Namorada, tá ligado? Namorada do sol. Faz isso. A gente ficou entre fazer um caldo verde hoje, igual da última vez, mas as coisas do caldo verde estavam tão caras no mercado que a gente optou pelo cachorro quente mesmo, que dá mais barato. A gente deu uma volta, né? Ia fazer o caldo verde, aí a batata tá muito cara. Aí pensamos que não. Com essa grade dos caminhoneiros. Vamos lá, vamos fazer uma sopa de ervilha. É verdade, essa é sopa. Aí a meio quilo de ervilha tava custando R$7,00, o preço do quilo da batata. Né? Nesse naipe aí, vamos, quer saber, vamos fazer cachorro-quente. Cachorro-quente, a salsicha ainda tá mais barata. Aí compramos aqui, pãozinho, pá. Já tá a noite, aqui escurece muito rápido. Vai dar 6 horas agora, já tá escurão lá fora. A gente entrou aqui pra fazer o cachorro-quente pra galera toda. E já tá aqui nos preparos, ó. Tomatinho, salsicha, cebola, alho. E tudo comprado no Carrefour. Carrefour, dá uma hora, mano. Dá uma? Carrefour me patrocina. Pelo amor de Deus, Carrefour. O preço tá top também, tá, mano. Tá top. O mercado é top, mano. O preço tá top também, mano. Na moral, segundo Sagrado dos Caminhoneiros, tá tudo caro, né, Kéfera? Não tá tudo caro, minha filha? Você vai comer também? Pai, não, né, papai? Nos preparos, tomatinho, salsicha, cebola, alho aqui curtindo. E daqui a pouco vocês vão ver como ficou gostoso. Que isso, hein, ó. Batatinha palha, pão quentinho, vários molhos, cachorro quente. Vai lá, o primeiro a provar, André. O seu próprio cachorro quente. Isso é que é luxo, eu já hein? Conheço, né? Já conhece, né? Ó. Camadinha de molho, marotos. Aquela molhadinha gostosa no pão, meu bom. Eu, como sou um cavaleiro, vou fazer pra minha nobre esposa. Aqui, ó. Milho. Que marca falta aí? Não tô lembrando. Vou fazer o meu e o da minha nobre esposa. Olha lá, ó. Salsichinha cortada no meio. Não passou nem molho, maionese, nada? É para os fracos. Ah, para! Para os fracos. Maionese é tudo no cachorro. Eita, ketchup picante. Ó, tá salivando o menino. Vai, dá aquela molhada. A batata palha. Toma, meu querido, vai. Só pode morrer. Como é bom não fazer dieta, né, velho? Vamos ser burro. Aí, ó. Você tá maluco, você em casa agora, cheio de fome, já assistindo o VDC. Vai comer jantar. Tá ruim de pegar aí, cara? O resto do almoço. Soca aí, cara, senão não desce. Soca pra baixo, cara. Oxi. Tá bom. Vai lá, dá aquele mordidão, vai. Gostoso. Vocês só passam fome aqui no VDC. Não, morde aqui pra câmera. Paola, lá, lá. Tem que botar Careless Riders. Quê? Deve estar bêbado. Que música é essa? Ah, é, vou botar. Eu botei no episódio novo.
filme, porque eu mordi o hambúrguer e não botou Kellys. Ah, na edição? Então vou botar. É, vai de novo, outra. É Jorge Michael, né? Vai, outra. É outra mordida. Vai. Queimou, neném? Até interrompeu a música. Agora vai. Agora vai. Agora sim, cara, Sprats, Mana Blue. Quem fez esse molinho? Bom, gente, com licença que agora eu vou fazer o meu da Paola aqui. E não quero fazer mais vocês passarem fome. Quer sim. Quero, né? O pessoal sempre passa fome assistindo os vídeos. Com licença, vou comer. Ó a fartura! Então parou. A gente come. Acabou o cachorro quente, todo mundo já comeu o cachorro quente, agora vem pizza. Meu Deus. Aqui em casa a gente trabalha assim, todo mundo magrinho. Aqui é fartura, descendente italiano. É porque a gente vai pro sacolão e reclama que os caminhoneiros fizeram a greve que não tem alface. Tem que comer alface. Por isso que a gente tá assim. Aí quando tem alface, a gente come pizza. Que a pizza tá mais barata que o alface. Exatamente. A gente come pizza. Eu já comi 2 cachorros quentes. Eita. Eu falei, pô. A gente trabalha com alface. Comer mais cachorro quente. Mas aí falaram, não tem a pizza no forno. Eu falei, putz. Vou guardar porque vem a pizza aí. Tá boa mesmo? Pega uma fatia aí pra mim, mano. É muito bom comer, gente. Desculpa aí, mas. Vamos passar vontade de novo. Não pega essa cigarrinha aí. Não preciso comer isso aqui. Se eu não comer, eu vou ficar com ela. É do mercado, hein, velho? Raridade. Ó, a pedra é a manchada cimento, tá, gente? E a outra? Começou a briga. Ih, cara! Ih, cara! Ei, ó! Deu a louca no Pepe! Galera, tia Sônia vai mostrar uma rã que mora aqui. Vamos ver. Sai daí, Shakira. Vamos ver a Shakira, ó. Vamos ver a rã. Quer nada com a vida. Ah, isso aqui é pimenta de novo, né? Pô, tem quantas pimenteiras aqui? Nem sei. Lá a gente filmou uma mais cedo. Aqui já tem outra. Vamos mastigar uma pimenta dessa pura. Acho que eu vou tentar, velho. Gucci gang, Spread the rest on new chain. Yeah. Lobby, love, do cocaine.